Irmão, você nasceu predestinado a uma causa. Você nasceu predestinado a uma causa que é maior do que qualquer outra causa, incluindo as suas próprias causas. Agora, pare e pense. Por que que você sonha com o que você sonha? Quem aqui ainda tem sonhos para a sua vida? Aleluia, graças a Deus, a grande maioria. Porque tem, você sabe que quem não sonha, já morreu, esqueceu de deitar. Vou perguntar de novo, quem aqui tem sonhos para a sua vida? Ressuscitaram os mortos. Por que que você sonha com o que você sonha? Por que que você sonha com o que você sonha? Meu irmão, todos nós, veja bem o seguinte, todos nós somos multitalentosos. Ninguém tem apenas um talento. Eu sempre quis ser médico. Quando eu era criança, eu era pequenininho, eu pegava o meu irmão mais novo, eu juntava duas cadeiras, formava uma maca e botava o meu irmão deitado. Ele ficava deitado ali e eu fazia que estava operando a barriga dele. Eu já queria fazer medicina e eu queria fazer cirurgia. Eu queria abrir e cutucar por dentro. Milagrosamente, eu passei no vestibular, me formei, mas eu poderia ter optado por uma carreira no esporte. Eu poderia ter desenvolvido uma carreira na música. Mas eu hoje sou um pastor. E esse era um dom que eu, olhando para mim mesmo, jamais suspeitaria. Eu nunca poderia me imaginar dando aula sobre tema algum, muito menos sobre a Bíblia. Mas eu me tornei o idealizador, fundador e professor de uma escola bíblica de sucesso. Por quê? Porque Deus já havia me capacitado para essas tarefas sem que eu sequer suspeitasse disso. Eu conheci um colega médico que, depois de se tornar médico do exército, ele descobriu que a sua grande vocação não era medicina, mas era a vida militar. Caramba, e ele na escola de saúde do exército, ele dizia: eu quero ser um general. E é. Há pouco tempo ele foi promovido general médico. Então ele dizia o seguinte: cara, eu não gosto de ficar entrevistando paciente, mas eu gosto de marchar. Eu gosto de marchar noturna, eu gosto de selva, rastejar. Eu disse que eu gosto, eu descobri agora que eu li, eu disse que eu gosto. Por quê? Porque todos nós, na verdade, somos multitalentosos. Você tem dons que você conhece, mas também tem outros que estão dormentes na sua vida, porque nunca houve uma demanda, mas que estão aí em você, que podem vir a se manifestar mais cedo ou mais tarde. Você pensa: quem sou eu para ser um líder de um grupo de conexão? Você nunca foi, por isso que você não sabe. Mas no dia que te jogarem na fogueira, você vai aprender a liderar rapidinho. Quem sou eu para ser um pregador? Claro, você nunca tentou, mas no dia que te botarem na fogueira, na primeira vez você vai gaguejar: Jesus. E vai acabar saindo. Mas a pergunta continua sendo: por que é que você sonha com o que você sonha? Por que é que você sonha com o que você sonha? Talvez você tenha um sonho de se formar. Você ainda não é formado, ou nunca teve a oportunidade de fazer uma faculdade, e você sonha em fazer uma faculdade de medicina, de arquitetura, de engenharia, de economia, de administração, de, sei lá. Ou você tem um sonho diferente, você quer ser piloto de avião, você quer ser músico, quer ser compositor, quer ser ator, quer ser um artista de sucesso. Ou então, de repente, você diz assim: pastor, eu já não estou mais nessa fase de me formar, eu já me formei, o que eu quero é ser dono do meu próprio negócio. Ou eu quero ser um empresário de sucesso. Ou então você diz: não, pastor, meu objetivo, eu quero é casar. Quando eu me converti, a primeira coisa que eu me apresentei para fazer na igreja foi para ser músico. Era um outro tempo, não tinha muitos guitarristas nas igrejas, tocando nas igrejas. E, na verdade, guitarristas nas igrejas eram tão poucos, que mesmo com todas as minhas limitações, eu comecei a ser considerado um dos melhores músicos da denominação na qual eu estava ligado, aonde eu servia. Mas a minha presença na plataforma tocando inspirou vários outros músicos a se voluntariar para tocar, não somente guitarra ou violão, mas também bateria, baixo, teclado, uma vez que todo um novo estilo de música, um pouco mais voltado para o pop, estava começando a ser aceito e tocado nas igrejas que almejavam uma renovação que alcançasse também um público mais jovem. Mesmo tendo participado de algumas bandas evangélicas, eu fiz um grupo chamado Sal da Terra, eu toquei no Rebanhão, eu toquei no Sinal Verde, mas
mesmo tendo composto músicas que já foram gravadas por cantores evangélicos, o meu objetivo número um nunca foi fazer sucesso, ganhar dinheiro ou ser reconhecido. Tudo isso tem que ser consequência. O meu objetivo sempre foi exaltar Jesus, divulgar o seu amor e o seu poder, cooperar para a expansão do reino de Deus, alcançar o coração das pessoas, levar a salvação a tantos quantos eu pudesse. Todo o resto tem que ser mera consequência. Quando o sujeito ele começa a achar que o ministério é para sustento, é para sucesso, é para ele aparecer na televisão, ele grava um CD, é para vender mais CD do que fulano. Quando ele começa a entrar nesse espírito, o espírito do propósito da vida dele, criado por Deus, já foi para o espaço. Já foi para o espaço. Eu e a minha esposa demos atendimento médico voluntário para a denominação na qual a gente servia, e o objetivo sempre foi o mesmo: exaltar o nome de Jesus, divulgar o reino de Deus, salvar pessoas. Fora do ambiente da igreja, a minha profissão era a medicina. Mesmo no ambiente hospitalar, eu testemunhava a colegas médicos e até os pacientes, porque eu sempre soube que eu não estava ali simplesmente para ganhar um salário, poder ter uma vida financeira confortável ou para ter uma carreira de sucesso. Eu sabia que o propósito da causa de Cristo era muito maior do que os meus possíveis objetivos e propósitos pessoais. Agora, ouça o seguinte: que Deus te dê os talentos que você possui, seja uma capacidade matemática para ser um cientista da NASA, seja talento para cozinhar como ninguém, para desenhar como ninguém, para cantar como ninguém, para administrar como ninguém, ou até mesmo para pregar como ninguém. Se você imagina que Deus te deu esses dons e talentos apenas para que você tenha uma fonte de renda, um trabalho, sucesso e prestígio, a sua motivação é uma motivação egoísta, fechada em si mesma, voltada apenas para um alvo pequeno e extremamente limitado, que se resume ao seu período de vida na Terra, sem qualquer repercussão para a eternidade. Ouça o seguinte: você não nasceu por acaso, não se converteu por acaso, você não encontrou a palavra da graça e o genuíno evangelho do reino por acaso. Então você precisa aprender a pensar em termos de eternidade. Você precisa aprender a pensar não mais de forma imediatista, mas de forma eterna. Eu só vou aproveitar bem o meu tempo se eu pensar de forma eterna. O apóstolo Paulo diz que nós devemos remir o tempo porque os dias são maus. Que a gente deve aproveitar bem o tempo porque os dias são maus. O que Paulo está dizendo? Se você começa a olhar demais para o mundo e começa a ver as guerras, a violência e as dificuldades e a crise e a falta de dinheiro e isso e aquilo, você perde o foco da eternidade e começa a se preocupar com o que comer, com o que vestir, com o que beber. Mas se você tira os olhos dessas coisas e coloca o seu foco no propósito que Deus estabeleceu para você antes da fundação do mundo, e esse propósito ele se estabelece através do reino de Deus, da implantação, a expansão do reino de Deus, vidas salvas, testemunhos sendo multiplicados, quando você entende isso e você esquece as suas necessidades, Deus supre cada uma das suas necessidades, não de acordo com as suas necessidades, mas de acordo com a riqueza em glória que há nele. Amém. Aleluia! Seus dons e talentos precisam ser usados não somente para proporcionar a você uma fonte de renda, mas também para causar um impacto em vidas que vá repercutir por toda a eternidade. Pensa só por um instante, que tipo de reação você teria se ao chegar no céu, Deus te apresentasse a um grupo de dezenas de pessoas que também chegaram lá e Deus dissesse para você que você foi um dos fatores de influência para a salvação daquelas vidas. Qual seria a sua reação? E se ao invés de te apresentar dezenas, Deus te apresentasse centenas de vidas? E se ao invés de centenas, Deus te apontasse uma multidão de milhares de pessoas e dissesse: você foi um fator que contribuiu para a salvação, para que eles também chegassem aqui? Qual seria a tua reação? Se você não pensa em termos de eternidade, você jamais se vê chegando ao céu e Deus apontando para uma multidão e te dizendo: você foi um fator importante na vida da salvação de todas essas pessoas. Você não consegue enxergar isso.
Você só enxerga no máximo a sua própria salvação. Ah, eu quero chegar lá e Deus dizer para mim, pode entrar. Passei. Você não está pensando em termos de eternidade? Você não está pensando no propósito que Deus estabeleceu para você antes da fundação do mundo? Eu volto a te perguntar, o que você tem feito com o seu tempo de vida sobre a terra? Qual a causa que te motiva todos os santos dias a se levantar, sair da cama para trabalhar? Qual é o objetivo que define a sua vida? Depois da sua partida dessa vida, como é que você vai ser lembrado? Qual é o legado que você vai deixar para a sua família e para as gerações futuras? Sabe, é um propósito para a vida de cada um de vocês. E o diabo, tudo que ele quer é distrair você desse propósito. Você começa a servir na igreja. Fatalmente o diabo vai dar um jeito de criar algum tipo de picuinha, de problema, para você se aborrecer e dizer, estou fora, não vou mais servir. Eu já vi isso acontecer no meio dos músicos, no meio das recepções das igrejas, eu já vi isso acontecer em todas as áreas, nas escolas dominicais infantis. Ah, eu me aborreci porque a tia falou comigo não sei o quê e tal. Ah, eu me aborreci porque... E a pessoa deixa e ela não consegue pensar em termos de eternidade, ela não consegue enxergar o propósito de Deus para a vida dela, ela não consegue enxergar o propósito dela dentro do propósito do reino de Deus, e ela volta para o banco, ou sai da igreja, e o diabo bate palma, porque ele tem mais tempo agora para criar mais impacto, porque alguém deixou de criar impacto na vida de outras pessoas. Alguém salve com um propósito, deixou de criar impacto, o diabo entra. A não ser que mais alguém diga, não, Deus tem um propósito. Essa pessoa roeu a corda, ela desistiu, estou pronto, eis-me aqui, Senhor, usa-me a mim. Há um propósito para a vida de cada um de vocês. Infelizmente, a maioria dos cristãos ao redor do mundo jamais chega perto de entender isso e de desfrutar da paz de espírito que o propósito proporciona. O propósito que Deus tem para a sua vida só pode ser encontrado em Cristo. E só pode ser desfrutado de maneira plena quando você coloca a sua vida a serviço dele, quando você entende que a sua vida está planejada por ele, para ele, e que é por meio dele que a sua vida prospera. O propósito da sua vida está em Cristo. Então, para encontrar, entender e desfrutar do seu propósito, Cristo precisa ser o centro da sua vida. Amém? Cristo precisa ser o centro da sua vida. Ele é o centro do universo, ele é o centro da igreja, mas ele não é um arrombador de portas. Deus não te dá uma chave de braço e te obriga a entrar no propósito que ele escolheu para você, que ele traçou para você. Ele simplesmente te convida. Há N maneiras de você colocar o reino de Deus em primeiro lugar. E nós precisamos aprender a colocar o reino de Deus em primeiro lugar, com as nossas finanças, com os nossos dons, os nossos talentos, com o nosso tempo, com a nossa vida, com a nossa família. Você sabe por que muitos casais na igreja se separam? Porque nenhum dos dois, ou pelo menos um dos dois, não entendeu o propósito eterno daquele casamento. Por falta de entender o propósito, que há um propósito e o propósito eterno, as pessoas fazem opções erradas, escolhas erradas, tomam decisões erradas. Porque se saiu do propósito, qualquer outra coisa serve. Não me serve qualquer coisa. O que me serve é aquilo que Deus preparou para mim antes da fundação do mundo. Amém. Amém? Amém? Talvez você esteja reconhecendo hoje que você tem andado ansioso ou ansiosa, preocupado com muitas coisas. E quando Jesus diz isso, busquem o reino em primeiro lugar e as demais coisas serão acrescentadas, é porque Deus sabe, Jesus sabia, que todas essas pequenas coisas, o que comer, o que vestir, como pagar essa conta e aquela, são distrações que o mundo coloca à nossa volta para que nós percamos o foco no plano e no propósito de Deus. Eu queria que você fizesse uma oração pedindo a Deus foco, foco,
Foco naquilo que Deus tem para a sua vida, no plano e no propósito que Deus tem. Não importa o que o diabo esteja fazendo à sua volta, ele pode estar sambando, batendo tambor, fazendo barulho, tentando distrair. Peça a Deus foco. O foco da sua vida, o propósito da sua vida, tem que ser alinhado com o propósito de Deus. Você tem dons e talentos. Você de repente tem um dom aí. A gente aqui na igreja tem atores, atrizes. A gente aqui na igreja tem artistas. A gente aqui na igreja tem engenheiro, tem médico, tem dentista, tem arquitetos. A gente aqui na igreja tem pessoas de todos os níveis sociais, gente pobre, gente rica. Todos nós temos talentos e dons. Use os teus dons e talentos, antes de mais nada, para a glória de Deus, porque foi para a glória de Deus que você foi criado. E esse propósito que há em você, Deus colocou no seu coração um propósito de ser um ator. Ok, faça isso então para a honra e glória do nosso Deus. Deus colocou no seu coração um propósito de ser um empresário, e Deus tem te dado sucesso. Então seja você alguém que empresaria para a honra e glória do nome do Senhor. Deus colocou em você talento e dom para ser, seja lá o que for, um músico, um empresário, um administrador. Deus colocou em você dons e talentos para que você seja uma pessoa ligada a essa área de beleza. Deus te deu dons e talentos para cortar cabelo, fazer maquiagem. Use isso para a honra e glória do teu Deus, do nosso Deus. Aproveite o tempo. Não se deixe distrair pelas confusões do diabo. Não se preocupe com a salvação da sua família. Creia, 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 creia. Você está cuidando do problema de Deus, Deus vai cuidar dos seus problemas. Pastor, qual é o problema que Deus tem? O problema de Deus é salvar pessoas, divulgar o reino, divulgar a fama de Jesus, divulgar o amor de Jesus, divulgar a graça de Jesus. E Ele usa a mim e você para isso. Quando você abraça a causa de Cristo, Ele abraça as tuas causas. Por isso Ele diz: busquem o reino de Deus em primeiro lugar, e as demais coisas te serão acrescentadas. Buscar o reino de Deus em primeiro lugar não significa que você agora tem que ficar enfurnado na igreja todo dia, o dia inteiro. Significa que você tem que usar a palavra da graça e da fé que você tem recebido para abençoar outras vidas. Servir na igreja, servir na tua igreja, liderar um grupo de conexão. Se você é músico, tocar, cantar. Se você tem talento em alguma outra área, se oferecer para que a igreja do Senhor Jesus, porque tudo que as pessoas do mundo enxergam é a igreja física. Você e eu enxergamos a um Deus que não se vê, mas o que o mundo vê é a igreja física. E quando a igreja física abraça o propósito, se torna uma bênção também para a comunidade onde ela vive. É isso que traz impacto na vida das pessoas e faz com que elas tenham curiosidade de vir e conhecer a igreja. Aleluia. Foque no propósito que Deus tem para a sua vida. Você veio até onde você veio, você chegou até onde você chegou, porque Deus tinha um propósito, e Deus quer despertar em você a consciência do propósito, para que você seja uma bênção para todo mundo à sua volta, em nome de Jesus. Amém e amém. Aleluia. Glória a Deus. Dê mesmo uma salva de palmas ao nosso Deus, porque Ele é bom demais. Aleluia!